você se ver melhor aqui na TV Assembleia. Boa noite. Começa em Fortaleza a vacinação da quarta dose contra a Covid-19 em pessoas com mais de 40 anos. E você sabe o período ideal de sintomas ou exposição à doença para fazer o teste de Covid? O governo do estado celebra os 15 anos do programa Mais Pike, aprendizagem na idade certa. E na série sobre o empreendedorismo na região da Ibiapaba, vamos conhecer a comunidade da Alegria no município de Ipu. Artesãs que fabricam cerâmica pleiteiam a indicação geográfica. A partir de agora, no Jornal Assembleia. A Prefeitura de Fortaleza iniciou nesta terça-feira a aplicação da quarta dose para pessoas a partir de 40 anos. A aplicação da nova dose de reforço ocorre sem a necessidade de agendamento prévio. Desde o início da pandemia, o Ceará já confirmou 1.252.846 casos de Covid-19 e mais de 27.100 mortes em decorrência da infecção. Apesar do número de óbitos ter diminuído, os casos positivos têm aumentado no estado. Só em Fortaleza, a média de casos passou de 15 confirmações por dia em abril para 25,4 em maio. Para conter o avanço da doença, teve início nesta terça-feira em Fortaleza a aplicação da quarta dose da vacina na população a partir de 40 anos, que recebeu a terceira dose há pelo menos 4 meses. A aplicação da nova dose de reforço não necessita de agendamento prévio. Um dos locais de vacinação é aqui no drive-thru do Centro de Eventos. A Prefeitura de Fortaleza alerta para a importância da conclusão do esquema vacinal. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde, cerca de 618 mil fortalezenses ainda não receberam as doses de reforço. Você que já possui 4 meses da terceira dose, deve procurar um dos 70 pontos de vacinação aqui espalhados pela cidade. Se você tem dúvida quais são esses pontos de vacinação, procure lá no portal fortaleza.ce.gov.br. Os centros de vacinação estão funcionando das 9 horas da manhã até as 17 horas e é de suma importância, se você já tem 4 meses da terceira dose, fazer a quarta dose para continuar imune contra o Covid-19. É importante para a segurança da população e a segurança da sua família. Muita gente já aproveitou o primeiro dia. E eu acho importante todo mundo vir, porque é essencial, ainda mais com essa nova variante aí. Então, recomendo a todos tomar essa quarta dose. Está tendo um aumento dos casos de Covid em todo o estado do Ceará, inclusive no Brasil, né? Então, é importante a vacinação, completar o ciclo vacinal. E o Ceará está se destacando, né, entre os estados que mais vacina. Importante não perder a oportunidade. Aqui não peguei nenhuma fila, foi rapidinho, logo fui vacinado, então... pessoas preparadas, muito educadas, né? Enfim, é importante cuidar da saúde. O Francisco trouxe a mãe dele para tomar a quarta dose e aproveitou para também se imunizar. Vi ontem a notícia, né, de que havia sido liberado para quem tinha acima de 40 anos e como eu tinha que vir com minha mãe para aplicar a quarta dose dela, aproveitei o momento para também fazer meu reforço vacinal. Estou vendo que você está de máscara, além do reforço, os cuidados ainda também. Continuo os mesmos cuidados ainda, porque a gente vem verificando o aumento do número de casos, né? Então, eu sou professor, eu tenho contato com alunos, então isso também é uma medida preventiva também para facilitar, para evitar, né, uma nova contaminação. A vacinação da quarta dose nessa faixa etária foi liberada na segunda-feira pelo Ministério da Saúde. Aqui no Ceará, a Secretaria de Saúde do Estado emitiu nota técnica recomendando que todos os municípios também ampliem a imunização. Esse cenário epidemiológico que nós estamos vivendo, de um aumento de casos, mas sem grande repercussão no sistema de saúde, eu me refiro de aumento do número de internação de casos graves, de sobrecarga de leitos de UTI. Isso não está acontecendo exatamente porque o Ceará, ele avançou na cobertura vacinal, mas que a gente precisa avançar mais ainda. E a gente precisa reativar a imunidade dessas pessoas. Aí o Estado, ele tem apoiado os municípios, principalmente nessa logística de disponibilizar a vacina, né?
A vacina ela chega aqui no estado de Ceará através do Ministério da Saúde, mas a gente sabe que tem um tempo para poder chegar no município. Então o estado ele tem ajudado os municípios de fazer com que essa logística seja o mais rápido possível para essa vacina estar disponível o mais rápido possível para a população. Com o crescimento do número de casos de Covid-19, muita gente ainda tem dúvidas do momento exato para realizar o teste para identificar o vírus. A esposa do Dimitri contraiu a Covid-19 e 4 dias depois ele decidiu fazer o exame, após sentir os primeiros sintomas. Felizmente, o meu teste deu negativo. Acredito que tenha sido falso negativo pelo tempo do distanciamento do que eu comecei a sentir, que a minha esposa começou a sentir os sintomas. Dias depois, a filha pequena de 3 anos positivou para a Covid. Dimitri fez novo exame e o resultado também deu negativo. Nesse período que a gente está vivendo, acaba que a gente se confunde um pouco agora do que é realmente o que é uma gripe, do que é Covid, e cabe a gente se precaver. Para não correr o risco do falso negativo, o teste deve ser feito logo que surgirem alguns desses sintomas. Febre, tosse, cansaço, perda de paladar ou olfato, dores de garganta, cabeça ou no corpo. Se você está com sintomas da doença, você pode fazer o teste a partir do primeiro dia de sintoma, que começar com sintomas gripais, febre, dor de garganta, secreção no nariz, né? Tosse, você já pode fazer a partir do primeiro dia, geralmente até o 7º dia, ou seja, a primeira semana de sintomas, poderia fazer esses testes com segurança, com resultados bons. Para quem não tem os sintomas, mas teve contato com pessoa infectada, o indicado é fazer o teste após 5 dias. Se você fizer o teste logo depois de se expor, às vezes ele vai dar negativo, porque o vírus ainda não conseguiu ser produzido para estar no seu nariz. Então, esperar pelo menos 5 dias, no caso de você ter tido exposição. Algumas vezes esses testes são feitos para liberar, vou para uma festa, e eu quero saber se eu posso ir para essa festa com segurança, e é só realizar o teste. Se você não teve uma exposição, mas você está querendo fazer alguma atividade, uma festa, alguma reunião, alguma coisa com segurança. Uma outra opção é a realização do autoteste, que é vendido em farmácias. Atualmente, são 32 opções disponíveis no mercado. É importante lembrar que existem vários fabricantes diferentes de autoteste e que cada um desses fabricantes traz as suas recomendações próprias de como aquele teste foi padronizado, foi validado. Então, o importante é respeitar as orientações do fabricante, que normalmente solicita que o paciente que está sendo testado colha o material de forma correta para que o teste não seja um falso negativo. Essas orientações se encontram sempre dentro da embalagem do autoteste e isso garante a qualidade do resultado. Começou hoje na Assembleia Legislativa a 4ª Conferência Estadual de Saúde Mental. Em 2 dias de debate, serão avaliadas propostas apresentadas nas conferências municipais e regionais. A 4ª Conferência Estadual de Saúde Mental debate a política de saúde mental como direito, em defesa do cuidado em liberdade, garantindo serviços da atenção psicossocial no Sistema Único de Saúde. Segundo o secretário de Saúde do Estado, é o momento para reavaliar e reestruturar a política pública estadual de saúde mental, com foco no bem-estar e na qualidade de vida das pessoas com transtornos mentais. Pensar saúde mental, a gente não fala só de saúde orgânica, de ausência de doença. A gente fala também do ambiente, do cenário em que as pessoas vivem, e isso também será discutido aqui, além dos transtornos mentais, das doenças mentais, como é que a gente tem que conviver com isso, pensar mais em desospitalizar as pessoas, de levar as pessoas mais para o convívio familiar, de tratar mais dentro da comunidade. Então, isso serão temas que serão abordados aqui na Conferência de Saúde Mental para a gente reformular essa política de saúde mental do Estado de Ceará. Nos 2 dias de conferência, serão discutidas as propostas apresentadas nos encontros municipais e regionais. E as sugestões aprovadas serão encaminhadas para a Conferência Nacional. São iniciativas propostas pelos gestores e toda a sociedade civil. Em pauta na conferência, os desafios da política de saúde mental. Para os gestores, a principal dificuldade é o financiamento do setor.
falar, né, sobre a saúde mental nesse momento, né, se torna importantíssimo. Diante de uma política, né, que vem sendo desconstruída e constantemente atacada, né, entre os aspectos do desfinanciamento. Então, é preciso discutir com a comunidade que política de saúde mental nós queremos para os nossos munícipes. Que política de saúde mental, né, que ela pode ser construída, né, em rede com todos, todas e todes, com gestores, com usuários, com trabalhadores e trabalhadoras da saúde. O principal desafio são os equipamentos. Equipamentos profissionais, já dentro desse pensamento, dessa construção. Acho que tanto o governador que vier, o prefeito que aqui está eleito, que ele se preocupe com a estrutura física dos equipamentos, principalmente o município de Fortaleza. Aí vai para todos os municípios do estado do Ceará. Faleceu nesta terça-feira o ex-deputado estadual Edísio Pacheco. Natural de Itapipoca, Edísio era pedagogo e empresário. Na política, foi vereador por 3 mandatos e em 2006 foi eleito deputado estadual. O velório foi realizado no hall de entrada do plenário 13 de maio. Ainda na tarde de hoje, o corpo seguiu para a cidade de Itapipoca. A missa de corpo presente acontece na manhã desta quarta-feira. O governo do Ceará celebra os 15 anos do programa Mais Pike, aprendizagem na idade certa. A iniciativa é um marco na parceria entre Estado e municípios para a melhoria dos resultados da educação pública, servindo de referência a outros estados. Criado em 2007, o programa Alfabetização na Idade Certa representa um marco da educação para o Estado e na parceria entre gestores estaduais e municipais. A meta, a princípio, era alfabetizar todas as crianças cearenses até os 7 anos de idade. Com isso, o programa passou a oferecer formação continuada aos professores, apoio à gestão escolar e material estruturado. Nestes 15 anos, a iniciativa foi sendo ampliada até o 9º ano do ensino fundamental, com o intuito de preparar os alunos para o ingresso no ensino médio. É uma comemoração por essa história bem-sucedida, por essa história de avanços importantes na educação do nosso Ceará, com todas as repercussões que isso representa para as novas gerações do nosso estado, para o nosso presente, para o nosso futuro. Mas é também um momento de renovar as forças, porque nós temos aí batalhas a enfrentar, a superar, por conta de todo esse impacto que a pandemia teve com a suspensão das aulas presenciais. Então, é um momento também que nós, ao tempo que nós comemoramos, nós reafirmamos o compromisso de toda essa grande rede do Ceará, dos dirigentes, da classe política pela educação. Quando a gente volta para 2007, quando começa essa história, eram muitos desafios. Ninguém sabia bem como seria, mas a nossa meta que nós tínhamos e temos até hoje, que foi ensinada por nossa governadora Isolda, que à época era secretária, é que seria de acordo com o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, o Ceará alcançou, em 2019, pontuação de 5,2, ultrapassando a projeção para aquele ano, que era de 4,6. Ainda conforme o IDEB, a rede pública cearense alcançou nota 6,3 em 2019, superando em 1,5 a meta estabelecida pelo Ministério da Educação. O Ceará obteve os melhores resultados nas duas etapas do ensino fundamental entre os estados do Norte e do Nordeste no índice. A performance tornou o estado referência na educação, incentivando a implementação de programas semelhantes em outros 6 estados. A conquista foi celebrada por parlamentares cearenses. Significa a valorização que o governo do estado do Ceará dá, além de ser uma política continuada. Por isso é que deu certo, por isso é que o nosso estado tem obtido grandes resultados. E eu, enquanto cearense que sou, e que acompanho de perto, até porque todas essas políticas, elas passam, elas tramitam na Assembleia Legislativa, eu fico feliz. Nosso estado hoje está num patamar bem diferente do que outrora nós tínhamos, e hoje sendo um exemplo, referência para todo o nosso país.
um dos maiores e melhores programas que já vem aí dando grandes resultados para a nossa educação do estado do Ceará. Tanto é que nós estamos aí nas primeiras colocações do Brasil, com os resultados de ver realmente os filhos das pessoas que estudam na escola pública, né, ter condição de competir de igual com quem tem condição de pagar uma escola particular. É o Mais Pai, que foi uma das ferramentas que ajudaram a revolucionar a educação no estado do Ceará, a universalizar, a qualificar, que sem dúvida alguma tornou o estado do Ceará uma referência nacional e mesmo mundial. Foram convidados para participar do evento representantes da educação dos 184 municípios do estado. Para a secretária de Vaza Alegre, professora da rede pública há 25 anos, o programa representa um ponto de virada para a educação. A gente vê hoje mais dedicação dos professores, diretores de escola e com certeza vamos alavancar muito mais. A seguir, a segunda reportagem da série sobre o empreendedorismo na região da Ibiapaba. Vamos conhecer o trabalho das artesãs da comunidade da Alegria em Ipu. Em instantes. O aumento do preço dos combustíveis começa a pesar não só no bolso dos motoristas. Os frequentes reajustes já estão impactando também nos preços de diversos produtos, como nas prateleiras dos supermercados. No acumulado de 2022, o preço do diesel aumentou 35,97% nos postos, enquanto o da gasolina subiu 9,14%, segundo a Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis. Os preços elevados têm apertado o orçamento dos brasileiros. O economista Reginaldo Aguiar destaca os impactos desses reajustes. Esse último aumento do diesel é um aumento muito significativo, 14%, mais de 14%, num momento bastante difícil, e certamente isso vai impactar muito negativamente nos produtos da cesta básica, principalmente nessa parte de hortifruti granjeiro, porque você tem um custo de frete bem significativo. Né? Então, à medida que aumenta o custo desse frete para trazer essa mercadoria das regiões produtoras para a nossa capital, acaba gerando uma elevação mais significativa de preço. A dica do secretário executivo da Acesu é pesquisar e buscar as ofertas regulares nos supermercados para garantir melhores preços. Antônio Salles destaca que os refrigerados são os produtos que já devem sofrer repasse imediato no valor. Ele explica o porquê. Como esse impacto é em toda a cadeia, né, vai impactar em todos os produtos. Agora, alguns produtos dependem, têm um frete mais caro, né, como a linha de refrigerados, a linha de congelados, o frete é mais caro, a depender também de outros produtos que vêm de regiões mais distantes, como sul, sudeste, que é o caso dos cereais. Isso vai impactar em toda a cadeia produtiva. Na verdade, então, esse aumento é generalizado, não existe um produto X ou Y que vai sofrer menos ou mais impacto, é geral. E para amenizar os aumentos nas lojas, a CDL tem apostado em estratégias que buscam garantir o poder de compra dos consumidores. Nesse dualismo entre o reajuste de preço e a gente segurar os preços, nós temos que montar estratégias para atender o consumidor. O consumidor precisa fazer suas compras, atender seus bens de consumo. Então, a grande sacada é fazer o crediário, isto é, vender num prazo mais elástico, de tal forma que a mensalidade ou a prestação caiba no bolso do consumidor. Na segunda reportagem da série especial que exibimos nesta semana, nossa equipe visitou em Ipu, na Serra da Ibiapaba, a comunidade da Alegria. Lá as mulheres fabricam cerâmica reconhecida em todo o estado. E agora, com o apoio do Sebrae, pleiteiam o selo de indicação geográfica, que atesta a qualidade dos produtos. Made in Ceará, o empreendedorismo subindo a serra. Na Serra da Ibiapaba, mais de 300 quilômetros da capital, na comunidade da Alegria, as mulheres fabricam cerâmicas.
As mãos talentosas vão moldando peças de barro para cozinhar e decorar. Dona Branca é a artesã mais antiga da comunidade. Aprendeu a arte com a avó, escondida do pai, que exigia que a filha, assim como todos, trabalhasse no roçado. Papai não queria, que ele disse que se pegasse nós com barro, dava uma pisa. Era para nós estar no roçado mais ele, mas nós ajudava. Plantar, colher o feijão, ele apanhar arroz, tudo. Mas meu destino era de fazer louça, porque as precisões nesse tempo eram grandes e ele não podia dar, né? Uhum. Aí tinha que a gente se virar para trabalhar, para comprar menos vestidinho de chita. Ela começou fazendo miniaturas. Quando juntou 20 panelinhas, guardou tudo escondido nos lençóis. Quando o pai foi para o mercado, a avó mandou as peças para ele vender. Desistiu de proibir a menina de fazer louça. Já que vocês querem fazer louça, faço louça grande, que essas miúdas não têm muito valor, não. Aí eu fiquei alegre, eu fiquei animada aqui, não fui mais fazer louça escondida, né? As peças ganharam qualidade e começaram a percorrer todo o Ceará ao longo dos anos. Aos poucos, o artesanato marcou presença em feiras regionais até ganhar notoriedade e levar o nome de Dona Branca a ser reconhecido como mestre da cultura em 2005. A artesã teve 12 filhos, metade mulheres, e todas as seis aprenderam o ofício da mãe. Francisca até tentou trabalhar como empregada doméstica, mas logo voltou a moldar o barro. Comecei a trabalhar em casa de família, né? Mas a gente só levava, era xingada. Eu disse, não, minha louça é melhor, dá mais resultado, que eu estou quieta ali no lugar, não tem quem ter me xingando. Francisca passa horas sentada no chão da Associação das Artesãs da Alegria, produzindo cerâmicas. Aprendi, comecei a fazer e criei os feios com isso aqui, né? E o que, é que a senhora costuma fazer? Quais são as peças que a senhora mais faz? É jarro de planta, essas peças maiores, que aqui nenhuma gosta de fazer, só eu. Maria Clara é uma das mais jovens do grupo e também começou fazendo miniaturas das peças que a mãe produzia. A gente foi recebendo cursos, né, através do CEARTE, do SEBRAE, e foi aperfeiçoando mais, cada vez mais. Então, eu fui fazendo umas peças que a minha mãe não faz. Orientadas pelo Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas, as artesãs se uniram em uma associação para fortalecer o grupo. Juntando todas faz a força, né? E aí por isso que nós resolvemos se juntar, formar um grupo e fundar uma associação para que a gente tivesse mais força. Fica mais fácil os projetos, né? Para que a gente faça parte dos projetos. Depois que a gente se juntou e fundou uma associação, aí a gente já, assim, a gente é convidada para ir para as feiras, né? Participar de feira fora, em Catreus, né? Em Tianguá, em Bajara. Tudo isso, né, é uma vantagem já para a gente. A Cerâmica da Alegria, ela já é uma tradição centenária, né? Ela está aqui presente desde muito antes da criação do próprio município. Então, assim, ela traz não só a economia, que ela movimenta toda a economia local, também a economia do próprio município, mas traz também a questão histórica e cultural, né? Traz uma questão de pertencimento ao povo ipuense e ao povo ibiapabano. O SEBRAE e a Prefeitura de Ipu realizam a sensibilização da comunidade para o projeto de indicação geográfica, que vai reconhecer e atestar a qualidade da cerâmica. Nosso barro é um barro que ele resiste 1000 graus. Você utiliza no micro-ondas, no fogão a lenha, fogão a gás. E ele, com esse reconhecimento da geográfica, né, ficaria mais reconhecido, né? O projeto de indicação geográfica, a gente começou no ano passado e fizemos um diagnóstico na comunidade local
e conseguimos esse projeto. É um projeto que não é fácil de se conquistar e a gente vai beneficiar praticamente 100 famílias ali da comunidade da Alegria. E de fato, iniciou esse trabalho agora, né? Fizemos a reunião, já temos um consultor contratado já para fazer todo esse processo de preparação para esse selo de indicação geográfica, né? Que inclusive já tá acontecendo na nossa região e em outros lugares também. A indicação geográfica é uma certidão que comprova a origem de produtos a qual estão associados atributos de qualidade e características específicas reconhecidas e apreciadas pelos consumidores. Esses produtos ganham valor, preservam a cultura, geram emprego e renda e são desejos de consumidores nacionais e internacionais. No Brasil, cabe ao Instituto Nacional de Propriedade Industrial a concessão dos registros. As indicações geográficas apareceram pela primeira vez na legislação brasileira em 1996, na Lei de Propriedade Industrial. O país contabiliza 88 indicações geográficas, 68 indicações de procedência e 20 denominações de origem. A indicação de procedência é o reconhecimento de uma região que ficou notória pela extração ou fabricação de um produto ou serviço, como o cacau do sul da Bahia. Já a denominação de origem é concedida quando as características de um produto ou serviço resultam da influência de um meio geográfico de uma região, incluindo fatores naturais e humanos. Isso significa, por exemplo, que nenhum outro lugar produz um vinho Merlot como o que sai do Vale dos Vinhedos, no Rio Grande do Sul. O Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas identificou um aumento nos preços de produtos com a indicação geográfica entre 5% a 400% após a concessão do registro. Quando você faz a indicação geográfica, você agrega um valor. Você saber que uma peça de cerâmica, uma panela, um jarro foi feita numa comunidade lá do Ipu, uma comunidade carente, feita por mulheres, entendeu? E que ela é indicada geograficamente como uma coisa diferenciada, de qualidade, isso aí agrega um valor. Uma peça que você poderia vender por 10 reais, você pode vender por 50 reais, entendeu? E isso vai ser conhecido no Brasil todo. A indicação geográfica também evita a falsificação de produtos. A indicação geográfica, ela é importante na medida que ela cria um mecanismo de proteção da qualidade do produto e também da proteção da marca do produto, né? A Cerâmica da Alegria, justamente por ser uma referência já local, ela já tem casos que ela está sendo falsificada, né? Então a IG serve para isso também e também traz a questão do valor agregado, né? Ela vai gerar um valor agregado a esse produto, facilitando aí a comercialização, melhorando a margem de lucro das artesãs e proporcionando uma qualidade de vida superior à que elas possuem hoje. Aqui no Ceará, o Sebrae percorreu quilômetros e quilômetros para mapear produtos e territórios com potencial para receber a certidão. Nos Inhamuns, o algodão e o mel de aroeira. Em Aquiraz, a renda de bilro. Em Potengi, as facas e cutelaria. Em Jaguaribe, o queijo coalho. Em Tianguá, a fibra do croá de Pindoguaba. Em Baturité, o café. E em Viçosa do Ceará, a cachaça. Nossa equipe subiu a serra e foi conhecer a produção de cachaça em Viçosa do Ceará. Na terceira reportagem da série, você vai conhecer engenhos que seguem na fabricação da bebida por gerações. A região é conhecida por produzir as melhores cachaças do mundo. Made in Ceará, o empreendedorismo subindo a serra. E assim termina mais uma edição do Jornal Assembleia. Uma boa noite para você e até amanhã.